Você ensinou a Nath a ter mais paciência. Ainda falta muito. Ela admira o tanto que você é centrado nos seus objetivos e se empenha para fazer tudo com perfeição. Você é, para Nath, o melhor amigo, conselheiro e muito batalhador. Os seus princípios de humildade e honestidade, sem sombra de dúvidas, conquistaram o coração dela. Você é a pessoa que ensinou o Duca a cozinhar. Malemar ele sabia fazer um miojo. Sabe aquela frase? Por trás de um grande homem, existe uma grande mulher. É assim que ele te define. Pois sempre que ele teve momentos de aflições, você estava ao lado dele. You should understand this is more than a race. So I won't mind the sweat pouring down my face. This has never been about my place. But I'll finish strong, yeah, I'll finish strong. I don't run for trophies or for time. We all have our battles and this is mine. Seu amor é o bastante para dizer a qualquer pessoa que vocês escolheram um ao outro e são um do outro. Mas vocês decidiram viver esse rito de passagem chamado casamento para exteriorizar o que já existia no coração. Por isso, todos nós aqui reunidos somos testemunhas de que vocês são marido e mulher. Só falta o beijo dos noivos. E caprichem no beijo.